Aí, Léo, seguinte, ó, o amplificador aqui tá num. Ó, é que tá meio escurinho aqui, ó, mas eu vou deixar, meu, ó, no 6. Cara, esse amplificador Lanny tem 120 watts, o bagulho é meio porrada. Ó. Quase zero chiado. Volume zero agora. Zero tone. E o Buster. Aí aumenta um pouquinho, ó. Ó. Mas põe a mão. No drive. Não é nem drive, é o distortion. Volume no 4. É pra paulada. É isso. Por trás do braço. Fala, meu povo, se liga só, essa daqui
é uma Fender Deluxe, que foi customizada aqui na oficina, na R. Gomes Custom Guitars. E ela era originalmente um Sunburst, né, um vermelho vindo pro amarelo, né, pro laranja. E foi feita a pintura Candle pro Red, né, e foi feito várias customizações nela. Uma delas foi os captadores, que é da Customize Pickups. E esses captadores é uma linha, é o modelo do David Gilmour, né? Eles têm a saída, o da ponte, inclusive, o diferencial, que ele é de 13.7K, se eu não me engano. Tá com volume master, tá com o Tone do TBX Eric Clapton. E ela tem um truquezinho aqui, que é o Mid Buster também do Eric Clapton, que eu fiz a ligação aqui, como foi feito antigamente, né? Sem ser uma cavidade com encaixe de bateria moderno, mas ele do lado das molas aqui, ele meio que trava, a bateria trava, porque a cavidade foi feita exatamente para o tamanho disso aqui, então não afoga, você tem que tirar ele meio com uma certa, né? Usar um pedacinho da unha aqui, você consegue tirar, mas ele encaixa certinho, certo? Além disso, ela foi feita nesse Candy Apple Red, a pintura, né? Foi feito um Relic, né? Parecido com a do Eric Clapton, né? Também foi feito um Relic no braço, para ele ficar com essa textura e o deslizamento muito melhor, porque esse acabamento foi feito todo em True Oil, né? E eu finalizei ele aqui perto do headstock, do início do headstock na parte de trás. E ele, né, inicia, né, ou finaliza aqui no tróculo do instrumento. Também foi colocado traste de inox, né, Jescars. Esse daqui é o 51-108, é um traste médio jumbo, que tem uma altura muito boa e ele tem um formato mais triangular, tá? Colocado um Nut Graphtec, né, além de ter feito todo o Relic geral. Ele tá também com um bloco Manara também, e junto com o bloco, né, o cliente pediu, né, meu amigo Léo pediu a mini alavanca, né, da Strato, que é bem bacana de você usar, em vez de ficar aquela alavanca aqui em cima, né, você toca com a alavanca mais aqui perto, né, pra quem gosta da alavanca menorzinha aqui, ela fica mais jeitosa, né. Foi feito todo esse upgrade nessa guitarra e vamos ouvir um pouquinho do som dela, beleza? Segura aí. Vamos lá, né? Captador do braço e meio juntos, Mid Buster zero, volume e tone máximo. Tem dummy coil também instalado, e se você, eu vou ligar aqui um drivezinho, o chiado é bem pouco, ó, sem colocar a mão na guitarra, né, volume no máximo, chave tanto no captador da ponta, sem mão. Captador do braço. Thank you.
braço e ponte, meio e ponte, né? Drive com ganho no máximo. Tirar o drive, colocar um distortion, dá um pouquinho mais de chiado, mas ainda assim normal o extrato. Porém tá muito pesado, o ganho tá no máximo no distortion, né? Clean é praticamente uma guitarra com humbucker. Se ligar o mid buster. Beleza? Valeu!